Pois parar de roncar é algo muito importante, pois o ronco é um distúrbio respiratório que indica que você está respirando com dificuldade e que a qualquer momento você pode parar de respirar, entrando no quadro de apneia do sono, podendo ter um AVC, podendo ter um infarto. E tudo isso pode ser facilmente evitado com atividades simples, como atividade física leve e moderada, redução de peso, parar de fumar, evitar o consumo de álcool, além de, o mais importante, fazer uma avaliação clínica com um especialista para realizar uma avaliação de como está o seu ronco, como está esse distúrbio respiratório. Para você conhecer um pouco mais sobre o ronco e a apneia do sono, visite o meu site drpaulocoelho.com.br, lá vai ter vários vídeos explicativos onde eu me aprofundo nesse tema e tenho certeza que esses vídeos vão te ajudar bastante. Então, um grande abraço e te vejo lá.